Entre os deuses do panteão eslavo, poucos possuem a profundidade sombria e a complexidade vibrante de Veles, o senhor dos submundos, guardião das riquezas ocultas e senhor das encruzilhadas do destino. Enquanto Perun governa o trovão e os céus, Veles reina nas profundezas. Não apenas o mundo subterrâneo, mas os domínios invisíveis que sustentam a vida, as raízes que nutrem, os segredos escondidos, os ciclos inevitáveis de morte e renascimento. Chamado também de Volos, Veles é o patrono da magia, da música e da poesia, o deus que protege os rebanhos, mas também o que testa os homens com doenças, pragas e infortúnios, quando não é devidamente honrado. Ele é, ao mesmo tempo, aquele que guarda os tesouros e o que pode privar os homens deles. Um Deus dual como a própria natureza, fértil e cruel, generoso e implacável. Mais do que uma divindade ligada apenas ao submundo, Veles representa a própria ambiguidade da vida. Ele é o fio que costura o visível e o invisível, o guardião da passagem entre mundos. Onde há sombra, há Veles. Onde há inspiração poética, há Veles. Onde a cura nasce do contato com a doença, é ele quem se manifesta. Se Perun é o raio que ilumina e destrói em um instante, Veles é a serpente que se arrasta pacientemente pelas raízes, minando e nutrindo ao mesmo tempo. Se Perun está no alto das montanhas, no céu tempestuoso, Veles está nos vales, nas cavernas, nos pântanos enevoados. Um não existe sem o outro. A luta entre ambos não é apenas um mito de conflito. É a dança cósmica que mantém o equilíbrio. Veles é o mestre das transformações. Ele não entrega respostas prontas. Ele conduz pelo labirinto, força o buscador a olhar para dentro das trevas antes de merecer a luz. Por isso é tão venerado pelos magos, curandeiros e poetas, porque a inspiração verdadeira nasce da travessia das sombras. A palavra é sua arma, assim como a serpente é seu símbolo. E na mitologia eslava, ambos são portais. A palavra pode curar ou enfeitiçar, e a serpente pode ser veneno ou medicina. Veles é o senhor das riquezas ocultas. Mas ao contrário da visão superficial de ouro e prata, suas riquezas são mais profundas. Fertilidade da terra, abundância dos rebanhos, saúde do corpo e do espírito, e até mesmo os segredos que permanecem, escondidos nas sombras. Ele governa tudo o que está debaixo da superfície, o solo que alimenta as raízes, o mundo subterrâneo onde minerais e pedras preciosas se formam, os lagos enevoados onde repousam os segredos antigos. Aqueles que buscavam prosperidade recorriam a Veles, pois ele podia tanto conceder como retirar a abundância. Suas bênçãos não eram gratuitas, exigiam respeito, oferendas e o reconhecimento de que toda riqueza carrega uma sombra de responsabilidade. Entre os eslavos, Veles era visto como o patrono dos magos, adivinhos, bardos e xamãs. A palavra falada ou cantada tinha poder. Podia curar ou amaldiçoar, criar ou destruir. Por isso, Veles era invocado nas práticas de encantamento, nos rituais de cura e nas poesias sagradas. Acreditava-se que sua inspiração descia como um sopro invisível, enchendo o coração do poeta e a mente do mago de visões. A serpente, símbolo de Veles, também carrega esse duplo sentido: veneno ou remédio, sombra ou sabedoria. Na medicina popular eslava, muitas plantas consideradas venenosas eram usadas em pequenas doses como cura, reflexo direto da influência de Veles. Ele ensina que é no equilíbrio entre os opostos que se encontra o poder verdadeiro. Veles tinha o poder de enviar doenças, pestes e infortúnios, mas também era aquele que guardava os segredos da cura. Essa dualidade o tornava temido e reverenciado. Ao adoecer, muitas pessoas acreditavam estar sob a influência de Veles e buscavam curandeiros que, em seu nome, pudessem reverter a aflição.
É como se Veles testasse os homens através da dor, mas oferecesse ao mesmo tempo a chave para a cura. Assim, ele ensina que a saúde não é apenas ausência de doença, mas o equilíbrio dinâmico entre forças visíveis e invisíveis. Veles é o senhor do Nave, o reino dos mortos. Mas sua função não é apenas aprisionar as almas. Ele é o guia e protetor daqueles que atravessam os véus da vida para o além. Como Deus das encruzilhadas, ele segura as chaves da travessia e garante que cada alma siga o caminho que lhe é devido. Por isso, rituais fúnebres frequentemente traziam invocações a Veles, pedindo que acolhesse o espírito do falecido e o conduzisse com segurança. Ele não é um Deus cruel que pune os mortos, mas sim o guardião da passagem, aquele que garante que o ciclo se cumpra. No coração da mitologia eslava está o eterno confronto entre Perun, Deus do trovão e da ordem celeste, e Veles, Senhor, das águas, das profundezas e da transgressão. Esse mito não deve ser visto apenas como uma guerra entre dois deuses, mas como a representação simbólica do equilíbrio dinâmico que sustenta a vida. Céu e terra, ordem e caos, luz e sombra. Segundo as tradições, Veles frequentemente deixava seu domínio subterrâneo para desafiar Perun. Ele subia até a superfície em forma de serpente ou dragão e roubava os rebanhos, a colheita, a chuva ou até mesmo a esposa de Perun. Esse ato não era apenas uma provocação. Era o movimento natural do caos que tenta romper as barreiras da ordem. Ao perceber o roubo, Perun se enfurecia. Das alturas celestes, ele lançava seus raios e trovões contra a serpente que se escondia entre árvores, rios ou montanhas. A perseguição se repetia incansavelmente, até que Perun finalmente acertava o golpe e forçava Veles a devolver o que havia tomado. A cada batalha, Perun vencia, mas sua vitória nunca era definitiva. Veles, astuto e resiliente, sempre retornava, dando início a um novo ciclo de conflito. Essa repetição não era sinal de fraqueza, mas sim a lembrança de que a vida é feita de movimentos eternos. Não existe ordem sem caos, nem abundância sem perda, nem céu sem terra. Esse mito expressa a própria dinâmica da natureza. Ciclo das estações, das chuvas, das colheitas, das secas e dos renascimentos. Perun garante a ordem, mas Veles garante a transformação. Sem a ação do caos, não haveria renovação. Sem o controle do trovão, não haveria estabilidade. Perun e Veles não são inimigos absolutos. São polaridades complementares. O conflito entre eles é, na verdade, um diálogo cósmico que mantém o equilíbrio do mundo. O trovão de Perun fertiliza a terra regida por Veles. A astúcia de Veles desafia o poder de Perun, evitando que a ordem se torne tirania. Para os eslavos, esse mito era mais que uma história. Era a explicação da própria realidade, onde cada força, mesmo a mais obscura, tinha seu lugar no todo. Veles era profundamente ligado à vida prática dos povos eslavos. Ele não era apenas uma divindade distante, mas alguém presente no cotidiano. Protetor dos pastores, guardião do gado, senhor das riquezas e patrono dos comerciantes. Antes de levar os animais ao pasto, era comum que camponeses oferecessem pequenos sacrifícios simbólicos, leite, pão ou lã, pedindo a proteção do Deus contra doenças, ladrões e predadores. Nos mercados, era a ele que se dedicavam bênçãos pedindo fartura nos negócios e equilíbrio nas trocas. O ouro e a prata, símbolos de riqueza, também eram considerados sob sua tutela. Como senhor das águas, Veles era invocado em rituais de purificação e fertilidade. As comunidades o reverenciavam em rios, lagos e nascentes, locais que simbolizavam sua ligação com o submundo e com o fluxo vital. Ofertas de mel, bebidas fermentadas e até moedas eram lançadas às águas em sua honra, pedindo abundância nas colheitas e saúde para os rebanhos. Na primavera, quando as águas derretidas renovavam a terra, ritos dedicados a Veles buscavam despertar a fertilidade dos campos e garantir a prosperidade agrícola.
Veles também era celebrado no coração do inverno, quando o mundo parecia mergulhar em silêncio e morte. Nesse período, sua presença era associada à proteção das famílias, ao renascimento futuro e à travessia segura pelos meses de frio e escassez. Havia cânticos, banquetes comunitários e invocações pedindo que o Deus guardasse as casas, os animais e os celeiros. Essas festividades ecoaram ao longo do tempo, sendo adaptadas depois em celebrações folclóricas que ainda sobrevivem, muitas vezes camufladas em tradições populares do leste europeu. Como patrono da magia, da poesia e da inspiração, Veles era reverenciado também pelos sábios e videntes. Xamãs e sacerdotes recorriam a ele em busca de visões e dons oraculares. Suas práticas envolviam estados alterados de consciência, cânticos e instrumentos de corda, pois se acreditava que a música atraía o espírito de Veles e abria portas para o conhecimento oculto. A invocação do deus era vista como perigosa, pois significava lidar com as forças do submundo e com a astúcia do Senhor das Serpentes. Mas para os que ousavam, ele concedia sabedoria e poder. Veles é, acima de tudo, um deus de paradoxos. Ele é o Senhor do submundo, mas também guardião da fertilidade da terra. É protetor do gado, mas ao mesmo tempo associado ao caos e à serpente que devora. É guardião das riquezas, mas patrono dos ladrões e trapaceiros. Esse caráter ambíguo o tornou um dos deuses mais fascinantes da mitologia eslava. Ele ensina que o mundo não é feito de absolutos, mas de tensões e equilíbrios, luz e sombra, ordem e desordem, vida e morte. Na memória coletiva, Veles aparece com diferentes formas. Às vezes, é a serpente que rasteja no submundo, símbolo da renovação e do ciclo eterno. Em outros contos, é o dragão, adversário terrível de Perun, trazendo tempestades e roubando riquezas. E em muitas lendas surge como o mago ou pastor sábio, aquele que conhece os segredos ocultos, domina a poesia, a música e a arte da feitiçaria. Essas múltiplas faces o tornaram uma figura inesquecível, sobrevivendo até hoje em canções folclóricas, contos de aldeia e rituais disfarçados. O mito central que envolve Veles é sua eterna disputa com Perun, o deus do trovão. Muitos elementos folclóricos herdaram as marcas de Veles. Em contos tradicionais, aparecem personagens que enganam ou desafiam o poder estabelecido, ecoando sua astúcia. Nas canções, o tema da serpente e do dragão é recorrente, lembrando sua forma primordial. Nos costumes, práticas como lançar moedas nos rios, pedir bênçãos para o gado ou guardar relíquias ligadas a animais refletem sua presença viva no inconsciente coletivo. Até mesmo palavras, nomes de lugares e provérbios carregam traços de sua influência. Embora o tempo e a história tenham silenciado parte de seu culto, Veles nunca desapareceu completamente. Ele se transformou, camuflou-se e permaneceu. O legado de Veles também ressoa na busca contemporânea por reconexão com o sagrado natural. Quando olhamos para as águas, os bosques e os animais, sentimos a presença de forças que não podem ser reduzidas à lógica racional. A serpente que renova a pele, o dragão que guarda o tesouro interior, o sábio que fala através de símbolos, tudo isso ainda vive no arquétipo de Veles. Ele não pertence apenas ao passado, mas continua atuando como guardião das passagens, entre vida e morte, entre consciência e inconsciente, entre matéria e espírito. Veles nos recorda que a vida é um rio profundo e misterioso, onde a superfície pode parecer calma, mas as correntes ocultas sempre conduzem para novas margens. Ele é o Deus que não teme a sombra, que caminha entre mundos e nos mostra que a verdadeira força não está apenas no brilho da luz, mas na coragem de atravessar o escuro. Ao honrar Veles, não estamos apenas lembrando de uma antiga divindade, mas reconhecendo dentro de nós o poder da transformação,
da astúcia e da sabedoria ancestral. Ele nos ensina que todo fim é apenas uma mudança de forma, e toda queda é o prenúncio de um renascimento. Assim como o dragão guardião protege tesouros ocultos, Veles guarda em seu submundo as riquezas invisíveis da alma, o conhecimento secreto, a intuição, a capacidade de lidar com a morte e o renascimento. Ele nos chama a deixar para trás o medo da dualidade e abraçar o paradoxo, porque é no equilíbrio entre Perun e Veles, ordem e caos, céu e terra, que a vida encontra sua plenitude. Hoje o seu mito ressurge, não como uma sombra distante, mas como uma presença viva. Ele ecoa no vento que passa pelas florestas, na água que corre pelos rios, no olhar dos animais, no silêncio das montanhas. Quando permitimos que Veles fale dentro de nós, tornamo-nos mais inteiros, mais enraizados, mais sábios. Que cada um de nós se lembre que a serpente que rasteja também é a que renova, o mago que engana também é o que revela, e o guardião do submundo também é o fertilizador da terra. Assim, ao caminharmos sob os céus, carregamos em nosso coração a presença daquele que une os mundos. Que o legado de Veles desperte em ti a coragem de atravessar os véus, abraçar o desconhecido e transformar tua própria vida em um tesouro oculto revelado ao mundo. Se essa mensagem ecoou nas tuas profundezas, honra o chamado. Curta, comenta, compartilha. Aqui, não buscamos luz rasa, mergulhamos nas raízes do desconhecido. Veles não fala para todos, mas se você ouviu, já foi escolhido. Inscreva-se e desça conosco para além do véu.